aqui, seja muito bem-vinda. Eu me chamo Oeslane e aproveita para se inscrever, ativa o sininho, assim você não vai perder nenhum vídeo novo, tá bom? A toalha já tá caindo aqui da cabeça. E hoje eu vim testar aqui junto com vocês esse gel creme da Salon Line. Vai ser uma finalização usando apenas ele. Não é um produto novo, não é lançamento, faz um tempinho já que a Salon Line lançou, mas eu nunca usei, estou muito curiosa para testar. É um produto indicado principalmente para quem está na transição, porque ele promete ajudar a definir, tá bom? Então a gente vai ver hoje, não estou em transição, meu cabelo é 100% natural, mas vim testar assim mesmo e vamos ver o resultado, né? Ó, transição capilar, vem dizendo bem grande aqui na frente, gel creme, do meu cabelo cuido eu, é indicado para todas as curvaturas, do ondulado ao crespíssimo, tá bom? É 100% vegano, 100% liberado, e ele contém óleo de jojoba, óleo de girassol e cafeína. Então vou pegar o borrifador aqui com água, ó, e vou umedecer um pouquinho, porque eu não gosto de finalizar com o cabelo quando tá assim. Eu tô gostando de finalizar com o cabelo mais molhado. Ó, mostrar mais de perto aqui pra vocês verem a embalagem. Ó, e agora vamos ver a consistência. Gente, juro pra vocês que eu nem sei como é, eu não vi. É a primeira vez mesmo que eu vou usar. Nossa, como é diferente. Ó, vocês estão vendo? O cheiro... tem um cheirinho bom, de gelatina, de gel mesmo. Não sei se vocês vão entender. Ó, quando espalha, fica assim, ó. Não parece creme, parece uma gelatina, um gel mesmo. Gente, será que vai dar certo? Ó, tô aplicando aqui no cabelo e a sensação que eu tenho... a primeira impressão que eu tenho aplicando assim nos fios é de gel mesmo. Sabe quando você aplica gel no cabelo sem creme? É essa sensação que eu tenho. Nem parece que tem creme, parece só um gel mesmo. Ó, apliquei e tô amassando, tá? Não me agrada muito. O cabelo não desliza, sabe? É um pouquinho estranho. Eu achava... que teria uma textura mais de creme. Derrubei. Ó, vou tentar mostrar pra vocês a aplicação. O cabelo não desliza como se você estivesse aplicando creme de pentear, sabe? E amasso. Mas parece que vai definir. Ó. Da frente, eu vou aplicar e vou fazer o dedoliz que eu sempre faço, tá bom? Ó, então aplico. O cabelo fica meio que rígido quando você tá aplicando. Não sei se é impressão minha, mas ó, o dedo não desliza tão fácil como se fosse como creme, sabe? Acho que vai dar pra vocês entenderem. Mas vamos ver o resultado, né? Ó, amassei. Agora eu jogo pra trás. Vou passar o dedo aqui, ó. E pronto, meus amores. Agora é só deixar o cabelo secar. Vou deixar o cabelo secar naturalmente pra mostrar o resultado pra vocês. E já vou avisar que vou mostrar o day after, tá? Vamos ver amanhã também no primeiro day after pra ver como esse cabelo vai se comportar. Voltei, meus amores. Gente, o cabelo está totalmente seco. É, já faz umas 3 horas, mais ou menos, que eu finalizei. E ó, o cabelo tá com aquele efeito de durinho, bem durinho mesmo, ó. Dá pra vocês verem? Não amassei, deixei pra amassar aqui junto com vocês pra gente ver o resultado. E vamos lá, ó. Começa a amassar de baixo pra cima.
Gente, tá bem durinho mesmo, tá? Tá mais durinho do que quando finaliza com creme. O durinho é mais difícil de quebrar. Ó, tô amassando bastante. Terminei, meus amores, ó. Deu mais um pouquinho de trabalho de tirar o efeito de durinho. Foi a primeira vez que eu usei um produto pra finalizar e senti dificuldade em quebrar esse efeito de durinho, tá? Mas consegui. Ó, o cabelo agora já tá bem macio e, gente, já vou dizer pra vocês que eu tô chocada. Primeiro que o cabelo agora tá muito, muito macio. E eu achava que o meu cabelo ia ficar um pouco ressecado e meio áspero. Mas agora, gente, o resultado que o meu cabelo tá, vocês estão vendo? Meu cabelo tá hidratado, tá com brilho lindo e tá, nossa, e tá muito definido. O que vocês acharam? Vou chegar pertinho aí pra vocês verem. Ó, agora dá pra vocês... Vocês estão vendo o brilho que esse cabelo tá? E ele tá realmente, ó... Ó, vou virar aqui as costas pra vocês verem. Ó. Me surpreendeu. Pras meninas que estão em transição, nossa, acho que vai ajudar vocês, tá? Então é isso, meus amores. Por enquanto, eu vou ficando por aqui. Mas agora vocês vão ver aí o primeiro day after. E eu finalizo o vídeo amanhã com vocês. Voltei, meus amores. Primeiro day after. Faz um tempinho que eu acordei. Cheguei agora da EBD. E vim mostrar o meu cabelo pra vocês. Ó. Deixa eu soltar aqui. Gente, a sensação que eu tenho quando eu solto, toco no meu cabelo, é como se meu cabelo não tivesse nenhum creme. Não sei se vocês vão conseguir me entender. O meu cabelo tá tão leve, tão macio. Ó, a raiz do cabelo tá assim, quase não tem frizz, com brilho maravilhoso. E, gente, o cabelo tá levíssimo. Ó. Esse é o resultado do cabelo no primeiro day after. Não apliquei nada, nem creme, nem óleo, nem gel, nada, tá? Só dormi de coque e o meu cabelo acordou assim. Hoje eu sinto que os meus fios estão mais alinhados, tá bom? Daí pra vocês verem na imagem, né, gente? Eu amei e estou bastante curiosa para usar ele junto com um creme de pentear. Eu acho que o resultado seria ainda de mais definição se você finalizar com um creme e depois vir com ele amassando. Eu acho que pode dar um resultado ainda mais de definição. Mas ele sozinho me surpreendeu bastante. Então tá aí, espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o like, de se inscrever aqui no canal. Gente, eu amo trazer esse tipo de vídeo aqui testando o produto, tá bom? Tem vários produtos que eu já anotei que vocês me pediram. Vou procurar, compartilhe esse vídeo pra aquela amiga que gosta de cabelo definido, que tá em transição, pra que esse vídeo venha ajudar ela também, tá? É isso, amo todas vocês, obrigado pelo carinho. Me acompanha lá no Instagram, que vai estar passando aí na tela. Beijão, amo todas, até o próximo vídeo. Tchau!